esqueci. Acabei de chegar do trabalho, meus amores, já tá aqui, ó. Essa louça aqui toda pra mim guardar, que é o resto de... É, lavei um pouco antes da janta e do almoço de hoje, que sobrou do almoço de hoje. Então, eu vou estar dando uma organizada aqui, já guardando aqui no armário, para daqui a pouco já começar a fazer janta. A pia já tá limpa, só tá faltando organizar. Aproveitar que já secou aqui e já vou organizar no armário, tá bom? Bem, gente, já acabei de organizar as coisas aqui no armário e ainda acabei passando um pano só aqui no balcão mesmo, que eu tinha tirado poeira dele ontem. Só dei uma organizada aqui no balcão, vou tirar essas coisas aqui que não é aqui, essa gelatina é na gaveta. E aqui fica aqui, gente, ali é o pote com farinha, ali é achocolatado das crianças aqui, ó. É achocolatado, que já tá acabando esse mês, eu já vou ter que comprar. Aqui tá os copos, gente, que eu tô precisando comprar copo aqui pra casa. Tá restando só três. Eu comprei um jogo desses aqui, só tem três. Esses dois aqui tem um que eu acabei de lavar, tá ali escorrendo. Aí aqui tá minhas coisas, ali meu jogo de faca. Aqui é a conta da internet, que fica aqui, ó. Continha da internet. Meus chás. Ali tá minhas duas imagens de Nossa Senhora Aparecida. Tá aqui que eu amo muito. E ficou assim, gente. Estou esperando minha irmã, que eu pedi ela para fazer mais três desse suplá amarelo. Eu pedi para fazer... Aí, como eu tava falando, gente, eu pedi minha irmã pra fazer mais três desse suplá amarelo aqui, ó. Que eu gosto de deixar ele assim no armário. Eu pedi ela para fazer, só que ela ainda não fez, tá? E ficou desse jeito. Bem, gente, agora eu vou começar a preparar para fazer a janta. A pia já tá limpa. A vida que tem trabalho lá fora, gente, não é fácil, não. Aí já tem aqui... A mistura já tá descongelada, tá? Então vou começar... Fazendo a janta já, o fogão, vou passar um pano ainda no fogão que eu limpei ele ontem, eu lavei ele ontem, mas tá sujo já. Meu tempero acabou, gente, meu tempero pronto. Acabou, aí eu tenho que descascar a alho.
porque eu nem gosto de descascar alho, na verdade. Mas hoje eu vou fazer uma comidinha bem rapidinha aqui. Arroz, feijão mesmo. Arroz, feijão. Macarrão. E uma carne frita, tá? Eu mostro pra vocês. Bem, gente, o fogão já tá limpo e eu agora vou fazer janta, tá? Queria perguntar pra vocês se vocês sabem o que fazer pra tirar esses aqui, ó. Eu tentei tirar de um raspando com a faca, que igual eu já falei no vídeo, eu comprei ele usado. E ele já tava queimado. Então eu queria saber o que passar pra ele sair, tipo a gente esfregando, sabe? Porque não raspar, porque eu comecei a limpar um, só que eu raspei. Aí tava ficando bem, ó. Aí já tava assim, ó. Então eu queria saber o que fazer pra tirar essas marcas pretas, tá? Porque ele, gente, ele é todo já... Ele não é ruim, apesar de eu ter comprado usado, ele não é ruim. Então, o único problema que ele tá tendo é isso aqui, ó. E tem de todos, tá? Mas se Deus quiser, mais na frente eu vou estar comprando outro. Gente, então é isso, gente. Ainda tem mais coisa aqui pra mim estar preparando, mas acho que não vai dar, porque já tá ficando tarde. Eu tenho que começar a fazer janta. É, eu ainda tenho que limpar meu sofá, passar fazer uma misturinha pra dar fazer uma limpeza nele, porque nunca limpei ele depois que eu comprei. Só tô trocando de capa, mas não limpei ainda. É, e também tem roupa pra me tirar aqui agora no tanque, só que lá já tá escuro, não vai dar pra gravar. Vou ter que ir lá tirar. Mas amanhã eu mostro minha rotina pra vocês. Tudo que eu faço quando eu chego em casa, eu faço pra vocês. E mostro pra vocês, tá? Vou gravar e vou mostrando aí pra vocês. Um beijo no coração de vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Deixa que a Cleo cuidar na janta aqui que tá na hora de fazer janta, tá? Beijo, gente. Até amanhã, se Deus quiser.